Para os elefantes. Abra um caminho para os elefantes. Cuidado, gente, é perigoso. Para trás, por favor, para trás. Abra um caminho para os elefantes. Company. Versão brasileira, Herbert Richards. Senhor Tupper. Ô, Filmes, me ajuda aqui. Senhor Tupper. Eu tô aqui, senhor Tupper. Bom, e daí? Não se lembra de mim, senhor Tupper? Disse que eu podia trabalhar pro senhor. E daí? Vocês dois aí, cheguei, tá aqui. Estou pronto. E aquele seu tio e a sua tia? Ah, tá tudo bem. Eles não me querem. Disseram que eu era um peso nos ombros deles. Muito bem. O emprego é seu. 50 centos por semana. O senhor disse um dólar. Se Harry Tupper disse um dólar, então é um dólar. Mas não vai fugir depois que eu gastar o meu tempo lhe ensinando todo o negócio. Isso exige muito de mim. Sim, senhor. Acordo de cavalheiros. Uma das coisas mais solenes que existem. Compreende? Sim, senhor. Muito bem. Agora fique aqui e não arranje problemas. Eu não demoro. Então, o que está vendo aí? O que você fez com esse chimpanzé? Eu? Eu não fiz nada. Ele é que roubou a minha banana. Muito bem, seu balando. Agora sossegue. E quanto a você, é melhor ir para casa. Pensei em ter dito a você para não arranjar problemas. Ele roubou minha banana. O que está vendo? Ah, nada, coronel. Nada mesmo, senhor. O chimpanzé só está meio agitado. Quem é? Ah, é meu novo ajudante, senhor. Você não acha que ele é muito pequeno? Bem, senhor. Ele não tem paz, o pobre menino. Eu pensei em tomá-lo sob minha proteção e tentar ajudá-lo um pouco. Poupe-me das suas boas intenções, Tupper. Rápido com essas carroças. O menino viaja com Ben. Puxa vida, coronel. Por que me escolhe para uma seca desses pirralhos? Apronte a carroça, Ben. Vamos andando. Toma aí. Obrigado. Ei, por que você não se senta aqui? Ah... Obrigado. Você é novo por aqui, não é? Sim, senhora.
Quem é ele? Eu estava tentando descobrir. Você não devia estar sentada aqui, sabia? Essa aqui é a mesa dos artistas. Para com isso, Ajax. Eu o convidei a sentar. Você ouviu o que eu disse, garoto? E olhe para mim quando eu falar com você. Oi, Ajax. Quem deixa ele em paz? Ele não devia estar na nossa mesa. Anda logo, sai daí. Ora, ora, você está aí, rapaz. O coronel Kessel mandou eu cuidar bem de você. Eu? Você? Você vai usar um pseudônimo artístico esta temporada ou vai usar o seu próprio nome? Acho que vou usar meu próprio nome. Qual é? Toby Tyler. Toby Tyler, claro, um lindo nome. Eu gosto muito. Oh, eu lhe apresento Mademoiselle Janet e Monsieur Ajax. Já ouviram falar de Toby Tyler, claro.